E aí pessoal, tudo bom? Mais um vídeo no canal. Tá carregando? Um vídeo meio atrasado, porque esse vídeo é da semana retrasada, mas tá saindo. Então, eu peço desculpas pela câmera, que tá virada no meio pra baixo. Depois eu troquei o Mateus, suporte dela e ficou ruim, não ficou bem tá regulado. salvo já, tem outro com ele. Mas os próximos vídeos vão sair melhor, espero que gostem e curtam o vídeo. A missão inicial era defender a nossa reserva de combustível, enquanto o outro time tinha que chegar até nós e explodir. Não, fiquei olhando pra lá, que o Thiago salvou eles ali. Puta merda. Thiago ali. Matheus. Tem lá. Os dois estão lá. Mateus dois. Salvaram um. Matheus, tudo aí do lado. Eu acabo querendo pegar os inimigos por trás ali para tentar ajudar o time e acabo morrendo ali na saída do CQB. Nem sempre uma estratégia solo é a solução pro problema. Às vezes, tu segurar a posição, tu rende mais durante o jogo. Morto! De volta ao jogo então. Agora a missão é destruir a reserva inimiga. Agora a gente vai invadir, tentar avançar ali para explodir o tanque de combustível deles. Já de saída acabo perdendo uma vida. Viu o barulho que ela tá agora? Mas aí fui salvo e retornei. Morto! Pedro.
Jordan, cobre aqui dentro. Matheus. Aí dentro tem um. Jordan, Jordan! Foi, morto. Essa partida então foi bem rápida. Eliminamos a maior parte dos inimigos deles e mantemos posição enquanto eu pegava o detonador e explodia o tanque deles, enquanto os outros inimigos ficavam lá na posição tentando nos impedir. De volta ao game, Já eu acho que tá ali atrás. trocando jogabilidade. Agora vamos jogar um modo caçada, onde uma O Jai equipe tem tá que atrás eliminar a dela, outra. do lado do poste. O famoso mata-mata. Arrego. Salva, tá salvo. Vai. Lá atrás, lá atrás. Matei um. Tomou agora? Sniper. É sniper. É sniper, tem um sniper lá. Cuida aí, cuida aí. De novo? Matei. Pegou um colete. Pegou no teu colete. Eu tenho certeza porque eu vi ricocheteando. Aqui tá o último. Aqui tá o último. Ali do lado. Ali. Aqui atrás tem um rio. Cobre esse lado e cubra aqui. Ali. O Jai tá do lado da parede ali. Ó, tô avançando pra ver uma primeira. Pegou aqui, né? Ele mirou em mim. Quase me acertou. Acertei. Ali. Cobre ali, cobre ali, cobre ali. São 5, viu? Tem, Jordan. Aqui. Matei. Tem mais de um ali, tem mais de um aqui. Esquece esse lado. Thiago lá. Concentra todo mundo perto dos tratores, eles estão pelo lado ali do mato.
Matheus. Nesse momento, então, o sniper salva o cara que eu tinha matado. E após isso eu acabo morrendo. E depois eles acabam ganhando a partida. Ó, Xará. Só porque tu tem o mesmo nome que eu, vai botar lá. Onde é que bota? Atrás daquela casinha azul lá. Eu te disse que era lá. Aquela lá? É. Atrás, né? Não, pra mim. Eu queria levar ele pra missão lá no Rio Grande. Só da buga. De volta ao game, então, mudando agora a jogabilidade. A missão agora é capturar o cilindro radioativo, levar até o segundo piso do CQB e segurar a posição por 10 minutos. Morto. Morreu todo mundo do meu time, voltamos pro respawn e agora retornamos ao jogo. A missão agora continua a mesma, só porém eles conseguiram levar o cilindro lá pra cima e a gente tem que recuperar. Matei. Morri. De tanto morrer ali, a gente acabou desistindo e tentando dar a volta pelo outro lado pra morrer também. Por fim, acabo morrendo. Aí quando o Júnior vai me salvar, ele acaba morrendo também. E aí a gente acaba ficando ali até o fim da partida, até todo mundo se matar. E assim a gente acaba o jogo. Então, se gostou do vídeo, deixa o like, compartilhe com o pessoal. E deixa nos comentários aí alguma coisa que eu possa melhorar, alguma coisa que eu possa fazer diferente. E agradeço quem assistiu até o final. Abração, até a próxima.